Não sei. A ideia é fixe, mas o beta ainda está fraco, o jogo, a jogabilidade. Claro. Que é normal. Vou pôr aqui o nome da equipa. O Anel deu. Vamos para o 4-4-3. 4-4-3? Não, 4-3-3. Eu fui 4-4-2. Mas whatever, podes mudar. Yeah. Vou perder o meu primeiro jogo. Porque também estou a rematar na bola. Ah, pois, tens de mudar os números. E o gajo tem duas derrotas. Ou seja, vai ser a primeira vitória do gajo. Em três jogos. 5-1. Mano, eu vou testar agora. Vou fazer um joguinho para ver. Que ele te mente mesmo. Temos de jogar todos também. Que altamente. E o jogo está fixe. Capitão. LOL. Quem é que haveria de ser o capitão? Eu acho que vai ser o De Bruyne. Mas se for o De Bruyne, tens cara quem gosta do De Bruyne. Não, mano, vai ser o Firmino, foda-se. Ah, o Firmino, pois acho que sempre tinha o Firmino. É esse mesmo que tu gostas. Não, tenho o Zinchenko. Olha, eu troquei os comandos, foda-se. Não. Rematar no quadrado nunca mais ia, na bola nunca mais ia lá. Ah, mas isso é. É normal, é como no. Olha que engraçado, eu troquei a meio do jogo e tipo não deu. Percebes? Tipo, ficou igual. Eu foda-se, se calhar não pus, mas caguei, não fui lá outra vez. E agora eu fui ao menu e tenho alternativa. Chutar, ataque no quadrado. Já o remate do teu gajo é que era tão mau que. Não. Ah, quase que marcava. Estás a rematar o quadrado? Será que as cenas que ganhamos agora tipo dá carry para quando o jogo lançar? Então, aí estou a fazer carrinhos no quadrado. Oh caralho, isto é que não, caralho. Porque eu estou antes de carrinho. E o FIFA e o PES são um bocado mais lentos. E é por isso que se nota que os jogadores deslizam. Mas não acho que era por aí, eu por acaso também reparei um bocadinho. Não, os jogadores patinam, parece que eles estão meio a deslizar no campo. Nota-se, é mas é o jogo acelerado também não ajuda. Se fizer o gameplay mais lento, o jogador não acelera tanto e pode deslizar menos. Mas isso não faz sentido. Estou com o defesa central a bater o canto. Cheira-me que esta merda vai ser ganda flop. Opa! É por aí, porque até é difícil fazer um jogo. Futebol? Sim. É, claro que é. Em a geral, física é completamente tipo fodida, filho. A parte física de um jogo de futebol. E, o comportamento da bola, sim, tudo, é mano. Tudo, é tudo. Yeah. Por isso que o pessoal está a depositar a fé na Tukey. A única coisa que podia mudar no FIFA era, imagina, até fazer como é. Como está aqui. Como o Bruno. E entre experimento. É tipo um Ultimate Team, isto também, pô, não há muito como fugir. É, isto vai ser um Ultimate Team, só que tipo, é diferente do Ultimate Team, vai ser diferente, mas a ideia vai ser um Ultimate Team. Ou um Fortnite, vá, só que em versão futebol. Tipo Fortnite, só que o jogo é futebol. Porque sobes de rank, é tipo FIFA. Fortnite, se calhar tens uma top S e feito tipo chuteiras com explosivos e caralho. Pá, mas isto é fixe, a cena das evoluções é fixe. Uma coisa que fica horrível a jogabilidade, mano. É horrível, não é? Aí, mano, que horror! Mas que não é calma, já sabe o que é. Mas é, não, não, sim, filho.
Pá, é uma beta. É uma beta. Mas a jogabilidade não me chega. Yeah. Mas são tipos de jogos diferentes, pronto, é o que é. Opa, eu que já joguei o PES, pá, se calhar se esta aqui tivermos aprimoramentos, se calhar fica melhor que a do PES. Bem melhor. Pois, não sei. Eu também não gosto do PES, por exemplo. É diferente da FIFA, foda-se. É diferente. E atenção, eu também, foi que ainda não tinha, estava a dizer ao Flávio, eu não acho que o FIFA que seja um simulador aqui, mas pô. Para mim. Feito win. E eles querem lá saber. Deixa que faça dinheiro para... Ei, o que me está a irritar é eu estar a clicar no R1 para acelerar e ele esticar a bola para a frente. Yeah. Isso é que me está a fazer impressão. Olha, o jogo travou. Não, uma beta, tudo isso é normal. Ei lá, vou ficar sem net, queres ver? Estão a ouvir? Ficar sem net, estás a falar? É isso que me percebe na tua net. Não, porque conexão perdida. Fui eu que perdi, o net. Não, é horrível. E com o toque inicial na bola, vamos ter mais uma partida disputada. Esqueci de desativar o relato. Os atacantes não estão. Vamos juntos, galera! Dá para jogar online, que lindo. Tentou mandar pro colega, mas nada. Aquele passe foi direto pro meia. Ele recebe e devolve a bola. O time avança com tranquilidade no toque de bola. Olha o gol! É isso, mano. Então. Pô, eu troco os comandos e isto não guarda. E parte pela direita. Tá liberado correr, galera. Dominou e devolveu a bola. Pô, ele continua correndo no R2, a sério. Oh, então. Que defesa de mão beijada. Será que essa conta? What? Mandaram um alterado e ele continua a assumir o gol. Não sei, é. Era decisão correta. Mas soltou um pouco e ninguém tirou a poeira do placar. Jeremy Bella. Parece um ataque promissor pra mim, hein? Que chutaço. Que defesaça do gol. Cristiano Ronaldo. Muitas possibilidades para o ataque chegar com segurança. É, mal. Cristiano Ronaldo. E começamos os trabalhos 1-0. A bola está em jogo. Escolhe qualquer um aí, cara. Toca a bola. Abriu o radar para ver onde pode jogar a bola. Que bomba, Mário Jorge. Gol. Errou o chute. Mas também ele estava longe demais. É melhor ele deixar de ser fominha. Vamos para o intervalo. Fim do intervalo. Os anfitriões estão na frente. Toque me foi. Galevão. Que passe incrível. E a batida. Chute. A bola faz uma curva e a chance foi embora. O defensor tem a posse pela direita. Bom trabalho de passe no recuo, de volta para a linha de defesa. Nope. Vai levantar a bola na área. Ivan Sanchez. O meia domina. Cristiano Ronaldo. Tá querendo. Vou perder a bola, claro. Mas não tinha resposta. Um ano. Não consigo passar nem calma. Estão criando a jogada pelo meio do campo.
Não sei, mas ainda não vê nada. Então vai estar um ter um azar. Eu também estou sem nada. Não sei, não sei. É mais conhecido. Será que a equipe visitante vai conseguir reagir a esse 2-0? A equipe visitante vai conseguir reagir a esse 2-0? E ele volta com a bola. O meia central recebe a bola. Não dá. O famoso amigão da vizinhança ajudou o time. Não dá. Tá todo mundo esperando. É só passar. Travaram o adversário perto do gol. Os caras não sabem o que fazer. Não segura. O ponta esquerda conseguiu a posse. Cuidado com essa bola. Cristiano Ronaldo. Caraca. Cristiano Ronaldo. Já foi. Ivan Sanchez. Dominou e devolveu a bola. Cristiano Ronaldo. Anda, Ronaldo. Não. Ok. Van Dijk, sim, acho que tenho que comprar o jogador para explicar. Pá, está engraçado o jogo, está engraçado. Sandorias, está engraçado. Vamos lá.